Boa noite, imagens que fizeram 50 anos de Rally Vinho Madeira. Bem-vindos ao especial Rally da RTP para a edição de 2009. Muitas emoções vividas ao longo deste caminho, nas vitórias e nas derrotas. São 50 anos de volta à ilha, 30 anos de Campeonato da Europa e 100 anos de Clube Sports Madeira. A primeira edição do especial Rally de 2009 da RTP é dedicado aos tempos antigos do Rally. O primeiro piloto madeirense a ganhar o Rally foi Zeca Cunha, em 1965. Janicki Clemente foi o segundo. Aconteceu em 1975. Foram necessários 29 anos para o madeirense voltar a conquistar tal triunfo. Foi Vítor Sá em 2004. O jornalista Angelino Câmara foi até o Porto Santo conversar com o antigo campeão Janicki Clemente. É um campeão na reforma. Janicki Clemente tem hoje dois automóveis. Este na casa de férias no Porto Santo e um Audi na Madeira. Há 34 anos, foi com um Ford Escort 1600 RS que acelerou para entrar na história. Janicki foi o segundo piloto madeirense a ganhar o Vinho Madeira. Eu soube que consegui fazer uma diferença enorme dele. Desde as carreiras a Boaventura, nunca mais me esqueço. Era um troço que ganhei 1,5 minuto. Então, o António Borges, e aí, claro, ele nunca mais me consegui apanhar. Quanto é que custou preparar o carro? Como é que eu me lembro disso? Muito dinheiro. Mas aquilo era uma ajudinha daqui, uma ajudinha dali. O resto era suportado pela banca, íamos pagando. E sinceramente não me lembro quanto é que custava na altura. Nada dos valores atuais. Não é? Os valores atuais são 40 mil contos, 50 mil contos. Um carro nas alturas era 1,000 contos para aí. Tudo preparado. Janicki correu com vários copilotos. Foi campeão com Miguel Sousa. Os dá o banco da direita à mulher. Tinha confiança na condução dele. Portanto, estava absolutamente calma. Ainda hoje tem confiança? Sim. Claro, não tanto como antigamente. Não sei, a pessoa com a idade vai ficando mais assustada. Mais nervosa. A condução é a mesma. Ainda hoje corre no sangue a adrenalina de máquinas e pilotos. Qual é o melhor? Alexandre Camacho. Ele tem muita habilidade, guio muito certinho. Tenho dado ocasião de ver que ele é muito certinho. Lembra-me um gajo chamado Janicki. Também era certinho? Muito certinho. Não, mas quanto mais de lado se andar, menos se anda depressa. É lógico, não é? É física pura. Se fosse andar a derrapar, ele põe o carrinho direitinho na estrada e de facto guia muito bem. Não, menos espetáculo. Mas ganha. E o Sá também tem muito jeito. Exatamente, são os dois melhores. Até de férias, os carros e as ferramentas ainda fazem parte da vida deste piloto na reforma. Tem 69 anos, foi campeão aos 35. A RTP tentou ouvir outro piloto português, Américo Nunes, piloto histórico na prova e muito acarinhado pelos madeirenses, piloto que venceu 4 edições do Rally Vinho Madeira, mas apesar dos nossos esforços, tal não foi possível. Quem tem acompanhado de perto as várias edições do Rally Vinho Madeira é Lamberto Jardim. São histórias da prova que o jornalista João Carramanho foi descobrir. 50 anos depois do início das aventuras dos carros a acelerarem pela ilha, fica uma ideia forte na retina de muitas pessoas que ao longo dos tempos viveram o Rally Vinho Madeira por perto. Responsáveis ou não pelo sucesso da prova nos meios internacionais, de positivo fica sempre a projeção que a Ilha da Madeira, assim dito, representou para o turismo regional. De positivo, primeiro foi a divulgação da Madeira nos meios desportivos que fez com que trouxéssemos cá não só pessoas ligadas ao automobilismo, mas por inerência e por arrastamento, outras pessoas que ouvem falar o nome Madeira. Isto faz-me lembrar que houve uma altura que tínhamos o Rally Vinho Madeira que se desenrolava praticamente tudo de noite e alguns jornalistas que insistiram connosco porque queriam tirar fotografias com paisagens de fundo daquelas bonitas que nós temos, nomeadamente as hortênsias, o mais conhecido por novelos, e que queriam com os carros a passar no meio das flores. E daí a gente nós teremos passado o rally sobretudo, dia. Não, talvez não fôssemos inovadores, mas foi a tendência que depois se seguiu na Europa e em todo o mundo. Mas nem tudo é bom. Ou melhor, nem sempre foi tudo bom. Em 1998, Adrosil Lopes tinha um problema que manchava de sangue a prova Rainha Madeirense. Infelizmente, o desastre que nós tivemos,
com duas vidas a lamentar, que diretamente, digamos assim, não foi culpa das organizações, foi um mero acidente que podia ter acontecido ou lá ou numa estrada qualquer, porque foi uma roda que saltou e o carro despistou-se. O que acontece, não digo diariamente, mas acontece frequentemente nas estradas portuguesas. Há 30 anos que a prova está no Campeonato da Europa e para isso muito contribuiu um piloto convidado a vir correr na ilha. Tudo com a ajuda do público madeirense, literalmente fanático pelas gloriosas máquinas voadoras. Foi nós apostarmos a saída das nossas fronteiras. Foi quando nos lembramos de contratar um piloto que na altura estava muito na voga. Estava muito na moda, que foi o Ari Vatanen, que veio destroçar a nossa maneira habitual das pessoas conduzirem e que veio dar um show aqui na Madeira e fez com que essas imagens fossem divulgadas paralelamente à nossa candidatura aos campeonatos, evidentemente, porque não entramos só por causa dessa imagem, mas foi também por causa disso. E digamos que entramos e devido ao nosso nível de organização, com a ajuda do público, nada de tirar só os louros para as organizações, com a ajuda dos madeirenses, mantermos este nosso nível atual. Mais perto da data comemorativa destes 50 anos surge o IRC, uma forma diferente de entrar num clube de elite, mas o Mundial é que continua a ser uma miragem num deserto que tem como lema muitos zeros que a economia nacional e regional não consegue ter. O Mundial é um pedaço complicado, porque é preciso termos noção da nossa realidade e nos nossos limites, porque nós estamos numa ilha sempre objeto de cobiça de outras provas que não gostaria de citar diretamente, mas nós não temos os meios, em todos os termos latos do que se diz a palavra meios, para poder ombrear com grandes países, grandes potências de turismo que têm outros meios para poderem entrar no campeonato do mundo. E nós temos de nos cingir ao nosso espaço. É uma opinião dos aspectos que fazem do Rally Vinho Madeira uma das provas com mais reconhecimento internacional. E para continuarmos a recordar tempos antigos do Rally Vinho Madeira, são nossos convidados Luís Gival e Miguel Sousa, dois históricos navegadores do Rally Vinho Madeira. Boa noite a ambos. Têm saudades da competição, depois de ver estas imagens? Fica sempre alguma saudade daquilo que se fez com gosto, com prazer e paixão. Mas o tempo já não é para voltar a fazer. Aliás, devo dizer que este ano até me convidaram para entrar no rally, porque fazia 50 anos e achavam que isso era capaz de quem me convidou ter algum interesse, mas não, estou fora disso. Já o que foi bom passou. É óbvio que gosto muito do rally, acho um fim de semana fantástico. Depois, todos os madeirenses também gostam muito e por isso eu acho que vale a pena continuar a apoiar e estar presente. Doutor Ludival, tem saudades da competição? É evidente que sim. Aliás, veja que eu comecei a colaborar no Rally Vinho da Madeira como, enfim, fazendo parte da organização. Depois, uma pessoa, minha amiga, que não está muito longe desta mesa, que é o Dr. Miguel de Sousa, sugeriu o meu nome para eu ser o diretor do Rally em 1979. Na sequência da vinda de cá à Madeira do Ari Vatanen, é preciso lembrar que na Madeira, nessa altura, já havia vindas de grandes pilotos. Tivemos o Valdegar, que tinha acabado de ganhar o Rally de Monte Carlo, tivemos o Jean-Pierre Nicolas, tivemos o Darnish, tivemos grandes pilotos, mas havia ali uma situação de um piloto por ano, e isso era pouco para nós podermos entrar nos grandes campeonatos. Mas continuando a responder à sua pergunta, eu posso lhe dizer que o ano passado, enfim, eu estava, tinha acabado de chegar de Lisboa, e telefonaram a perguntar o que é que eu fazia amanhã. E o amanhã era o primeiro dia do rally. E então eu sentei-me ao lado do Dr. Paulo Fontes, fizemos na parte da manhã com o carro 00, porque o Marco Allen tinha um problema com o filho, claro, porque tinha feito o rally da Rússia, sim, e tinham tido um problema, sim, exatamente. E quando demos por nós, na parte da manhã eu fui do lado direito e na parte da tarde, enfim, guiei o carro. E posso lhe dizer,
um Fiat Abarth 500, tenho que lhe dizer que foi um grande momento de satisfação, lembrando-me o que tinha acontecido há muitos, muitos anos atrás. E vamos então rever, pegando nas suas palavras, outras imagens do Rally Vinho Madeira, enquanto continuamos a nossa conversa. Recordamos esses tempos, nesta altura, competir era muito difícil ou não? Era diferente, então hoje também é difícil, só que naquela altura haviam características próprias de estradas, de pisos, de carros, de pilotos, de endurance, que nessa altura não havia. Hoje é um campeonato da Madeira que faz disputar ao longo do ano uma preparação que para o Rally Vinho da Madeira acaba por ser extraordinariamente importante. E por tudo isso, hoje os rallies são mais competitivos no sentido que se anda mais depressa, que se aproveitam melhor os carros, que se têm melhores estradas. Mas nesse tempo, principalmente quando havia mau tempo e chovia e havia nevoeiro, era tudo muito complicado. Não era fácil andar depressa, e porque eram já neste tempo da velocidade os troços de ligação. Não se faziam num tempo que era previsto e era um risco enorme andar em estradas abertas ou trânsito a tentar cumprir as médias de 60 durante a noite e de 50 durante o dia, que eram impostas sem ter a mínima possibilidade de as cumprir. E, portanto, era sempre a abrir, valia tudo, era um pouco arriscado por tudo isso e pelas exigências que sobre os carros também pesavam e eles não aguentavam como hoje. Por isso são tempos diferentes, ainda que, como é óbvio, o profissionalismo hoje impera, é tudo muito mais exigente, quer da parte dos que pedem, que são os que estão dentro do carro, como daqueles que têm que prestar os serviços de apoio e fazer toda uma logística que nunca houve antes. Como é que era fazer rallies naquela altura? Aliás, vejam aqui as imagens que estão a ser aqui mostradas pela RTP Madeira, demonstram exatamente os carros a chegar aos controles horários e a entregar um documento. Esse documento, digamos, era fundamental, porque esse documento podia-se sensibilizar, digamos, a quem estivesse a fazer a tal cronometragem dos 50 durante o dia e os 60 km à hora, à noite, podia significar uma penalização de 30 segundos ou de 1 minuto. E, portanto, agora os rallies são rallies tipo sprint. Portanto, é muito raro nós vermos que alguém perde o rally por qualquer tipo de penalização em termos de fora dos troços. Na altura, não. Na altura, nós não nos podemos esquecer que fazer médias de 60 km, por exemplo, a descer do Poiso até o Ribeiro Frio, ou a descer o Chão da Lagoa, etc, etc, ainda por cima com carros que não tinham a preparação em termos de pneus que têm. Exatamente. Agora. E, portanto, digamos, as comparações dessa altura com agora são muito difíceis de se fazer. Eu lembro-me que no ano que entrei com o Janica Clemente, que a subir da Degolada, que era lá embaixo, ao pé do Faial, até ao Ribeiro Frio, nós éramos o quarto carro, éramos o número 4, e penalizámos 7 minutos e meio. E penso que, e pensámos, isto está tudo estragado, tanto porque era uma penalização em 16 quilómetros, claro, que era o que tinha esse troço de estrada. Penalizar essa enormidade de 7 minutos acabava por quase fazer com que o rally já não fosse para nós, o que não vai acontecer, porque os outros penalizaram ainda mais. E nessa altura, como não havia rádio, e portanto havia muitas zonas brancas que não se conseguia acompanhar a RTP, e por isso havia mais comunicação pelos mecânicos, pela organização, por tudo mais. Viemos mais tarde a saber, não tanto mais tarde, mas um pouco mais tarde, que ainda estávamos dentro da competição para o primeiro lugar, apesar de analisar 7 minutos em 16 quilómetros. Aliás, vejam que antigamente o asfalto também não era muito típico aqui do Funchal, aqui da Madeira. Grande parte era pavê. E o pavê com chuva. Só entre era um o Pois e o Ribeiro Fria que havia asfalto naquele tempo. Entre o Pois e o Ribeiro Fria. Entre o Pois e o Ribeiro Fria era uma estrada que tinham feito asfaltada, porque o resto era tudo pedra e quando metia chuva era extraordinariamente difícil de controlar os carros. Eu lembro-me de ter notas, nem com meada, que era a esquerda morte. Portanto, não tinha mais nada. Era preciso fazê-lo com muito cuidado. Porque as condições do país, principalmente, e do tempo, dificultavam bastante a condição.
E nesta altura também era, estas voltas às ilhas era também um pretexto para mais o convívio do que às vezes muitos concorrentes da própria competição. É, muitas pessoas saíam de casa pela primeira vez, perdiam uma noite pela primeira vez no Rally Vinho da Madeira. Penso que até foi sempre um grande pretexto para isso. É um... Vejo uma situação que é interessante, que é o Rally Vinho, o Rally TAP, que foi o Rally do Campeonato do Mundo, Rally Português, teve problemas gravíssimos em termos dos espectadores, nomeadamente na zona de Sintra, mas não só, e a Madeira nunca teve esses problemas, seja quando o rally se realizava durante a noite, seja quando o rally se realizou durante o dia, que agora também, digamos, é uma performance, embora haja determinados rallies que começaram novamente a ser disputados à noite. Veja o que aconteceu há 2 anos com o Rally de Monte Carlo. O Rally de Monte Carlo tinha um troço que é, enfim, uma das referências mundiais, que é o Col do Torrini. E o Col do Torrini era uma mistura entre troços especial, uma prova especial de classificação e também uma zona cronometrada. E há 2 anos, depois de uma série de muitos anos em que o rally se realizou sempre durante o dia, voltou-se um pouco, digamos, a fazer rallies durante a noite. E aquilo que o Dr. Miguel Sousa estava a dizer, que é, atenção, porque nós o que se fazia antigamente, tínhamos que somar dois tempos, que eram as provas especiais de classificação e, digamos, e as zonas cronometradas. E as zonas cronometradas... As zonas de ligação. Ligação, enfim, entre dois troços, e muitas vezes eram mais complicados. Muito e a pessoa mais. Penalizava mais entre as provas das zonas cronometradas do que as provas especiais de classificação, que havia zonas que até havia rallies até que nem tinham esse género de E depois era a particularidade de começar sexta-feira à tarde, a seguir o almoço, e até domingo, à hora de almoço também. E que eu me lembro, dormíamos 2 horas no sábado à noite para domingo, já durante a madrugada. Eu lembro entre as 2 da manhã e as 4 da manhã, dormir por baixo do bilhar do Clube Sportes Madeira. Essas 2 horas que havia de paragem do rally. Era muito tempo para máquinas que não têm endurance de hoje, nem a resistência, para toda a logística que não tem as possibilidades de hoje. Era muito tempo seguido, eram muitos praticamente faziam, então, 48 altura. Horas, eram 48 horas a andar de carro, dia e noite, sem poder descansar. Eu fui durante alguns anos copiloto, fiz rallies também como piloto, depois tive o prazer de ser o diretor do Rally Vinho da Madeira, mas fiz provas também no estrangeiro. E posso dizer uma coisa, que a quantidade de horas que a pessoa tinha que se concentrar para fazer os rallies era impressionante. Depois de ter feito esta minha função de piloto e de copiloto e de organizador, etc, etc, eu tive o prazer de ser um comentador, seja da televisão, seja da rádio. E eu lembro-me que nós fazíamos muitas vezes 48 horas seguidas praticamente, porque no intervalo entre a primeira e a segunda etapa nós tínhamos que fazer comentários. Claro. E já agora deixe-me dizer só uma coisa, que eu acho que há aqui uma situação que tem piada, que foi em 1975, o Rally Vinho da Madeira realizava-se na altura também em agosto, e a primeira-ministra de Portugal era a tal uma senhora que foi a Lourdes Pintassi. E houve um problema na chegada no fim da primeira etapa. E eu tinha que fazer uma comunicação na rádio. Simplesmente, nessa altura, a primeira-ministra de Portugal estava a fazer uma declaração política na Assembleia da República. E eu posso-vos garantir que consegui para pôr a senhora sem som na RDP para falar e explicar, digamos, aos participantes que, por exemplo, a zona onde tinham que pôr os carros entre a primeira e a segunda etapa já não seria, digamos, na zona perto do Liceu, mas seria noutra zona. Portanto, eu consegui, entre aspas, escalar a primeira-ministra de Portugal por causa do Rally Vinho da Madeira. Há bocado víamos imagens de Máximo Viacion, que teve cá também na Madeira, o mítico S4 de Tabaton, um carro que deixou muitas saudades na Madeira, um carro que transpirava potência. Tivemos o Carlos Sainz, e tivemos o Vodafieri, e tivemos o Zanini, e os Alpines, e tivemos os Alpines todos, o Darnich, o Jean-Pierre Nicolas, enfim, tivemos o Valdegar, tivemos, enfim, o irmão do Toivonen. Lembro-me que estava na RDP e na RTP. Essa memória está melhor que o arquivo da RTP. Não, e fiz uma entrevista ao Toivonen, que estava na Helsínquia, porque, como se lembram, e como, enfim, aliás, com o que está acontecendo agora, e uma das coisas que eu penso que a Madeira deveria tentar alterar é a data do próprio rally, porque esta ligação ao rally da Finlândia não é boa para nós. Claro. E não é boa para nós, não por causa dos participantes, dos concorrentes, mas por causa fundamentalmente dos jornalistas. Porque uma das coisas que ainda não foi dita aqui, foi fundamental, foi quando nós entramos no primeiro coeficiente 1 do Campeonato da Europa,
trouxemos cá os principais jornalistas dos rallies aqui à Madeira. E pessoas que ainda estão cá, ainda estão, digamos, a trabalhar na Europa nesse sentido. E uma das coisas do lançamento, porque veja, há duas estruturas aqui na região que eu penso que são fundamentais e que eu costumo dizer que têm um goodwill muito forte. Uma é o Rally Vinho da Madeira e outra, digamos, é o Open Golf. E essas questões têm que continuar, porque é um investimento promocional muito forte. Lembra-se deste? Minhas palavras são de parabéns para esta organização, foi brilhante. Foi só aqui uma partida da RTP, estava um bocadinho mais novo. Isto foi, não sei se foi a primeira ou não, já não me lembro, enfim. Mas acho que foi uma experiência muito forte para os madeirenses que continuam a ter uma grande satisfação em ver o rally. Mas dizia, portanto, no início, os primórdios os jornalistas que criaram aqui uma expectativa muito forte e aquilo que depois começaram a comentar relativamente ao Rally Vinho da Madeira, e nós não nos podemos esquecer que em 1979, quando nós começámos a entrar no Rally no Campeonato da Europa, trouxemos aqui um conjunto de pilotos do Campeonato da Europa que determinaram, digamos, a continuidade da nossa participação nesse mesmo campeonato. Campeonato esse que depois teve problemas e agora a Madeira e bem substituído pelo IRC, porque eu penso que é uma questão muito inteligente da nossa parte não ter saído o Campeonato da Europa. Não nos podemos esquecer que há 7 ou 8 anos punha-se a dúvida se o Campeonato da Europa iria continuar ou não, mas esta entrada no IRC, não nos podemos esquecer que, por exemplo, o primeiro rally do IRC deste ano foi o rally de Monte Carlo. E depois ainda tem o Safari, ainda tem o RAC daqui a 4 ou 5 meses e, portanto, a Madeira dentro deste novo campeonato, eu acho que é um fator extremamente positivo. O Rally tem ajudado a pôr a Madeira no mapa lá fora, de fazer passar o nome Madeira? Não, o Rally é muito importante e principalmente beneficia de um conjunto de fatores excepcionais. O primeiro deles é que desde sempre, nestes 50 anos, tivemos capacidade organizativa. O Rally teve sempre uma extraordinária organização, teve sempre bons diretores de Rally. O Clube de Esportes Madeira. Este é o acidente do John Bosch no caminho dos Freitas. O Clube de Esportes Madeira teve sempre um empenho grande em que as coisas fossem bem feitas. E esta é uma organização madeirense, como o Dr. Luís Evaldo estava a dizer, uma organização madeirense não só deve orgulhar os nossos rallies, mas como também as nossas capacidades de fazer coisas bem feitas, com projeção internacional grande. Pois também beneficia ter um público apaixonado pelos rallies, pelo nosso público não só porta-se bem, como se vê ali, parece que não há nenhum acidentado, que o público provavelmente está bem localizado, mas gosta, entusiasma-se e faz também entusiasmar todos aqueles que têm responsabilidades ao longo ou na organização dos rallies. Como também temos estradas, acho que temos estradas, temos paisagens fantásticas, temos também uma organização social que recebe bem todos aqueles que cá vêm, não só pilotos, como jornalistas, como das organizações internacionais de rallies. E, portanto, acho que há aqui muito de competência, mas também há muito de entrega por razões que são nossas e que vão fazer com que o Rally Vinho da Madeira tenha sempre projeção, tenha sempre capacidade de se ir projetando e de ir promovendo a Madeira lá fora. Há pouco, enfim, antes de nós aqui entrarmos nesta conversa, foi dito ali porque que o Rally Vinho da Madeira nunca poderia eventualmente se candidatar, aliás, candidatou-se há 3 anos, mas poder chegar ao Campeonato do Mundo. É até preciso notar uma coisa que é, acho que é evidente. O Rally Vinho da Madeira tem um defeito muito grande. E esse defeito muito grande é que tem estradas de asfalto. Se tivesse estradas de terra, era um candidato. E, portanto, eu quando digo que tem esse defeito, estou a dizer, logicamente, no sentido de uma certa brincadeira. Porque há outros rallies, nomeadamente Chipre, e vamos falar em nomes, que não têm nada melhor do que o Rally Vinho da Madeira, mas são provas de terra. E aqui o que se passa é o seguinte, vejam o que aconteceu há cerca de um mês com o Rally da Polónia. O Rally da Polónia já não era um rally do Campeonato do Mundo há não sei quantos anos, era um rally do Campeonato da Europa durante muitos anos, aliás, houve um piloto polaco que chegou a ser campeão da Europa, e este ano, para que houvesse uma continuidade do Rally da Polónia nos anos futuros, que é uma luta que cada um dos países logicamente tem para que essas suas provas possam continuar nos campeonatos mais importantes, o Rally da Polónia era para ser em asfalto e à última da hora passou tudo para terra, exatamente para que não houvesse uma competição tão grande entre os chamados ditos rallies de asfalto, que são alguns e são tradicionais,
enfim, o Rally da Córsega, o Rally de Monte Carlo quando não está neve, o Rally de San Remo, etc, etc, agora o Rally da Sardenha. Porquê? Porque a questão da terra e a questão do asfalto faz com que a Madeira, infelizmente, esteja penalizada em termos de apreciação dos observadores que vêm cá. Mas também não quer dizer que no futuro essas coisas não mudem, não é? Claro. Portanto, nunca foram iguais sempre. E acho que, ainda que se goste muito da terra, e ainda hoje a terra vença em comparação com o asfalto, talvez no futuro eles queiram fazer ralis com situações e características mais iguais àquelas do dia-a-dia, como forma de promover a condução, os carros, para comparação conosco quando conduzimos o nosso carro de casa para o trabalho, ou de férias, ou para passear. E talvez a terra no futuro possa ser menos utilizada e voltar ao asfalto mais intensamente. E aí o Rally Vinho da Madeira estará numa boa posição, por tudo aquilo que tem de capacidades, estará em boa posição para poder entrar ou ser uma das provas escolhidas para ser parte do Mundial. E porque falamos de rallies antigos, tenho aqui um documento que eu penso que o Dr. Ludgival vai me poder ajudar. Isso é da 14ª volta à Ilha da Madeira. Lembra-se disso? Você salvo, se está aqui bem escrito na lista de inscritos, você está aqui, pertence a esta lista de inscritos. Eu pertenço à lista de inscritos e fiz este rally com um piloto, que infelizmente já não está aqui entre nós, que é o Silvio Pestrelo. Mas vejam que isto aqui, António Borges com o Porsche, o António Carlos Oliveira com Datsun 240, o Américo Nunes, enfim, com o seu Porsche de 911, o Giovanni Salvi, o Silvio Pestrelo. Vou pedir-lhe um bocadinho para a câmara, para as pessoas lá em casa poderem ver o que é que estamos a falar. E vejam que... Tinha aqui também uns mapas cá dentro, salvo erro, na altura. É o roadbook à moda antiga. Logicamente que isto agora está tudo um pouco mais sofisticado, na altura, enfim. Mas isto é interessante, que isto é 1972. E tinha aqui um conjunto São para de... Amor. E vejam que em 1972, e começámos a falar só nos primeiros 4 ou 5 participantes aqui, mas quem ganhou este rally foi o carro 25, do Mário Figueiredo, com um Fiat 125S, peço perdão por fazer promoção, mas porquê? Porque estavam extremamente molhadas as estradas aqui da região, e os Fiat 125, que eram carros, portanto, com muito menos potência do que os Porsche, os Datsuns, etc, etc, conseguiam perder menos tempo nas estradas de pavé do que os outros carros, e portanto... E reza a história que nesse ano houve muito nevoeiro na zona da Ponta do Sol, exatamente, antes da Ribeira Brava, e vinham da Calheta, e porque tinham notas entre ali a zona da Tabua e porque se vinha por cima, pela estrada antiga, e então porque tinham notas entre a Tabua e a Ribeira Brava, conseguiram fazer muito depressa os tais troços de ligação, exatamente, que eram quase... Não eram provas especiais de classificação. Que eram difíceis de cumprir, porque tinham notas num simples troço de ligação, acabaram por beneficiar desse pormenor, que é quase inimaginável fazer isso, nem os próprios madeirenses, nem os outros o tinham, e por isso beneficiaram disso, ganharam, e até o carro esteve a meio da piscina do Madeira Palácio. Portanto, na entrega de prémio. Não, veja só, para terminar, enfim, esta questão do asfalto e da questão do nevoeiro e do molhado, etc, etc. Conhecem o troço das quatro estradas, que é do Santo até o Poiso. Houve uma vez um carro do Grupo A, enfim, penso que se pode dizer a marca e o modelo, um Fiat 127, que ganhou o troço. Porquê? Porque todos os carros que estavam à frente apanharam um nevoeiro altíssimo e que não se via rigorosamente nada, e mesmo com notas não se conseguia ultrapassar uma determinada velocidade. E esse carro, quando chegou lá, já estava super atrasado em termos de saída para essa prova especial de classificação. Apanhou a prova especial de classificação sem nevoeiro e ganhou o troço. Vamos então acompanhar e continuar a contar algumas histórias. Quem tem acompanhado de perto as emissões e edições do Rally Vinho Madeira lembra-se do senhor que se segue. Jorge Trindade fez esta prova durante 20 anos. O antigo piloto oficial da Toyota agora já não corre, mas ainda gostava de conduzir uma das atuais bombas. Começou em 1976, o primeiro ano em que Jorge Trindade se sentou ao volante de um Datsun 1200 para fazer a então volta à Ilha da Madeira. Mas o gosto, esse, já vem de antes. Eu gosto de automóveis. Desde criança acompanhava os rallies na Madeira e quando comecei a trabalhar, comecei a fazer os rallies. Os primeiros rallies foram clandestinos, que se fazia aqui na Madeira, e depois foram os oficiais.
e foi piloto oficial da Toyota durante vários anos. Foram quase 20, com muita evolução pelo meio. Dos primeiros rallies, ainda à noite, ficam memórias, agora fotográficas. E com as estradas antigas da Madeira, com pneus normais, isso tudo, era completamente difícil. E onde havia chuvas, nevoeiros, poucos concorrentes conseguiam fazer a estrada a zero. Agora é tudo bem diferente, mas há coisas que, na opinião do antigo piloto, não deviam ter mudado. Diverti-me muito e penso que nós, pilotos antigos, éramos mais unidos do que os atuais. Jorge Trindade já não corre há 16 anos. Foi um corte quase total com os rallies. Atualmente não acompanho rallies, desde deixei de fazer rallies. Não leio, não acompanho os rallies. Posso passar os olhos só para ver quem ganhou. Porquê? Porque o meu interesse dos rallies e prazer é conduzir. Agora, ver não me entusiasma. Na primeira volta à ilha em que entrou, em 76, acabou no 9º lugar. Na última, em 93, não chegou ao fim. O motor do Toyota Starlet partiu-se na última classificativa, por isso fica um amargo de boca. É triste. A pessoa sente mágoa quase ter o Clube Sport Madeira à vista e termos que desistir. Acontece que ficou-me sempre um bichinho de fazer uma volta à ilha. Vamos lá ver quando, não sei. Gostava de, por exemplo, experimentar um destes novos Super 2000? Sim, eu gostava. Quem sabe se não surge a oportunidade. Para já, Jorge Trindade continua a preferir ver o rally em imagens paradas. Aproveitamos essa deixa, e porque falamos de rallies de outros tempos, vamos fazer comparativo entre uma máquina do topo da altura e uma máquina de agora. A condução é do jornalista João Carramanho. Há muita coisa que muda em 30 anos. A tecnologia tem sido a principal razão dos carros serem o que são hoje. Dos bancos de ensaio da Fórmula 1 ou apenas da mente dos engenheiros, nada se perde, tudo se transforma. O Fiat 131 Abarth, pertença de Ricardo Teixeira, é um exemplo. Ainda hoje, uma máquina infernal tem características que mais tarde vão ser alteradas pela evolução. É um carro que tem tração traseira, tem um motor de 2 litros, 16 válvulas. No caso específico deste automóvel, é alimentado por carburadores. O carro que foi usado pelo Volvo da Fieri era já um carro de injeção. É um carro que difere dos atuais carros, sobretudo pelo facto de não ter a tração integral e da sua condução ser mais dura, uma vez que não dispõe de mecanismos assistidos, quer na direção, quer na travagem, quer na própria seleção de velocidades. Gostava ainda de referir que, pelo diâmetro das rodas ser muito reduzido em relação aos atuais carros, o carro dispõe também de travões muito mais pequenos, o que tornam mais difícil a travagem deste tipo de viatura. Estamos em 1980. Este Fiat 131 Abarth, ou pelo menos um modelo muito parecido com este, tinha acabado de ganhar o primeiro rally Vinho Madeira. Vamos andar no tempo 29 anos e vamos ver como é que é o... Não, sou o responsável por aquilo que aconteceu a este carro, se é que estão a pensar que aconteceu alguma coisa. Mas 30 anos depois, a tecnologia também tem destas coisas. Este carro está prestes a entrar no Rally Vinho Madeira, nesta edição comemorativa dos 50 anos, e está há poucos dias e ainda está a ser completamente todo montado. Aquilo que provavelmente esperamos todos é que consiga lá chegar. 30 anos depois, a tecnologia mudou, a mecânica também. Aliás, dá para estar a brincar com o volante na mão. Vamos voltar ao nosso convidado e perceber o que é que mudou. Como diz o João, 30 anos depois muita coisa mudou. E neste tipo de viatura, que são o atual S2000, os carros que vencem o campeonato IRC e que serão, dentro de pouco tempo, os carros também utilizados no campeonato mundial de rallies, salvo algumas exceções no que diz respeito ao motor. A tecnologia mudou em termos de componentes eletrónicos utilizados,
As carrocerias também são muito mais, têm muito mais rigidez. Este arco de segurança que aqui está tem muito mais pontos de apoio à carroceria do carro, por forma a tornar a viatura não só mais segura, como também mais rígida e permitir que o carro tenha uma melhor performance em curva. Como eu tinha dito há pouco, e quando falei do 131 abar, a travagem também é muito diferente, as borrachas, os pneus são diferentes, o motor é diferente, a caixa de velocidades é uma caixa sequencial, o carro tem uma tração integral que permite aproveitar de uma forma muito melhor a potência do motor. 30 anos depois anda tudo mais depressa, mas a segurança aumentou. Acima de tudo, ainda é das mãos do homem que sai tudo o que é mecânico. Comparativo feito pelo João Carramanho, pelo Duarte Abreu. As máquinas já chegaram à região e há uma novidade para esta edição. É o uso de GPS no reconhecimento que os pilotos fazem das estradas. O uso deste equipamento pretende evitar excessos. A imposição é internacional. A FIA quer rigor e, acima de tudo, civismo na estrada. Por isso, os reconhecimentos são feitos de maneira diferente do habitual. A Federação Internacional acha que os reconhecimentos têm que ser feitos em estrada aberta, normal, com um carro normal, vem escrito nas prescrições específicas, com um carro perfeitamente normal e sem excesso de velocidade. Isso significa que é preciso ter atenção ao código da estrada e que, obviamente, há de haver um controlo. Este ano optámos pelo controlo GPS. No final do reconhecimento, o aparelho é entregue na organização para depois ser analisado. Os pilotos podem fazer até 2 reconhecimentos por troço. É uma novidade para nós, um pouco, portanto, as velocidades e isso tudo, mas tem corrido tudo bem, tudo tranquilo. Atrapalha de alguma maneira o GPS no reconhecimento? Não, de maneira nenhuma, não. Acho que é bom, portanto, para ver se há pilotos a fazerem, portanto, o percurso inverso e ao que está previsto, mas acho que é tudo... que é tudo normal. As equipas chegam a fazer mais de 500 km por dia em reconhecimentos, para que tudo esteja pronto e não haja percalços nos dias da prova. Esta terça-feira é mais um dia reservado ao reconhecimento da estrada, depois é mesmo a doer. E nós cá estaremos para contar as histórias. Vou regressar aos meus convidados para uma última pergunta. Dr. Luís Gival, o que é que espera desta edição 50 do Rally Vim Madeira? Que seja uma aderência a vencer? Pergunto eu. Difícil, mas não impossível. Penso que vai ser um rally interessante. Desejo felicidades à organização, aos madeirenses em geral, porque têm um apoio muito forte ao rally desde sempre e, portanto, eu espero que continuem a gostar, porque já demonstram noutros rallies do Campeonato Regional esta grande satisfação que têm neste tipo de desporto motorizado. E, logicamente, que depois de 1979 ter dado um empurrãozinho, enfim, para que o Rally entrasse no Campeonato da Europa, logicamente também estou à espera que tudo corra pela melhor maneira, para que a Madeira possa continuar a pertencer ao Campeonato da Europa e fundamentalmente agora ao IRC, e um dia, como dizia há pouco o Dr. Miguel Sousa, se houver uma mentalidade reconvertida de certas e determinadas pessoas, e já agora permita-me que me diga isto muito rapidamente, atenção ao que vai acontecer agora, daqui dentro de 3 meses, com a nomeação do novo Presidente da Federação Internacional do Automobilismo, porque o Ari Vatanen é um homem muito mais virado para os rallies, embora o Jean Todt tivesse feito rallies no mesmo período que eu como copiloto. Mas o Jean Todt está muito mais virado para as provas, enfim, de estrada, de pista, enfim, as Fórmulas 1, etc, sim, etc. Claro. E esperemos que o Vatanen possa nos dar um empurrão, porque não nos podemos esquecer de uma coisa. Há 5 ou 6 anos houve uma performance muito melhor em termos dos rallies começarem a aparecer nas televisões, nos jornais, etc, etc, porque os sponsors chegavam à conclusão que era melhor fazer certo determinado tipo de investimentos para determinado tipo de desporto do que outro. Agora, com esta nova mentalidade, eu penso que até um novo presidente, que não o Mosley, porque eu penso que o Mosley tem que se ir embora rapidamente, com a vinda do Jantó do Ari Vatanen, alguma coisa pode mudar para os rallies. Muito obrigado pela sua presença neste especial rally. O Dr. Miguel Sousa fechava consigo, muito brevemente, peço que seja breve, as suas expectativas para este rally. Não, só aquelas que o Dr. Luigi Val disse, mas já agora espero também que haja bom tempo. É muito agradável. É muito agradável um fim de semana destes com bom tempo, até conhecido com a visita dos reis de Espanha, e portanto todo um conjunto de situações que vão ajudar a promover o rally. Mas também já agora esperava que no sábado à tarde
ainda houvesse grande competição e que não só tivessem a lutar pela vitória com poucos segundos de diferença e que também os madeirenses estivessem ali próximo e que entre os três melhores pudessem estar também a fazer o seu melhor e disputar um final de rally bem disputado. É algo de especial, é algo que anima muito o sábado, faz criar uma emoção nova para o final, porque o princípio do rally é sempre espetacular, mas trazer um final emotivo é alguma coisa que fica sempre bem ao rally e a todos aqueles que acompanham, que eu acho que são todos os madeirenses, e uma pontinha de sorte, ou seja, não haja uma pontinha de azar, porque o profissionalismo é tão grande, a competência da organização é tão boa, que só mesmo um azar é que pode fazer que alguma coisa corra mal. Muito obrigado pela sua presença também. Amanhã daremos conta da cobertura da comunicação social a este rally, comunicação social madeirense, mas aproveito para lançar esta deixa. Já está nas bancas o Desporto Madeira, regressou hoje, dois dias depois do 17º aniversário. A edição 857 comemora não só este efeméride, como as bodas de ouro do Rally Vinho Madeira, a prova organizada pelo Clube Sports Madeira, é o único tema abordado neste especial de 28 páginas. Amanhã cá estaremos para abordar outros assuntos da edição 50 do Rally Vinho Madeira. A fechar, mais imagens dos tempos antigos do Rally. Boa noite, fique bem, fique com a sua RTP.